despacito. Nunca está legal, sempre estou no meu fogão reclamando que tal você. Mas o que é isso? Quantas crianças bonitinhas e cheirosinhas. Vocês vieram visitar aqueles palhacinhos coloridos e cheios de alegria. E aqueles amigos deles. Mas eu vou acabar com esta alegria, ou eu não me chamo azedo azedume. Eu tenho uma ótima, péssima ideia para acabar com aqueles sorrisinhos deles. Vou interditar este parque.